E aí, André Damasceno do Melhor do Marketing para mais um vídeo aqui para compartilhar conhecimento e um pouco da minha experiência sobre marketing, mídias sociais com você. No vídeo de hoje eu quero responder uma pergunta que chega para mim por e-mail, pelas minhas redes sociais, que é o seguinte: André, eu tenho feito tudo o que você me diz, me indica, mas mesmo assim eu não estou conseguindo vender. Tá certo? Eu coloco em prática as minhas ações, mas eu não consigo vender. E aí, o que que se passa na minha cabeça nesse momento? Pera aí. Se você está aplicando todas as técnicas, todas as ferramentas e não consegue vender, tem um problema que precisa ser investigado. Por quê? Eu tenho as minhas experiências próprias e com os meus clientes da implantação do método e eles conseguem vender. Então, existe alguma coisa aí que precisa ser investigada. Então, assim, mídia social, primeira coisa que eu gostaria de compartilhar com você nesse vídeo é que mídia social não é receita de bolo. Nem o marketing é uma receita de bolo, onde eu vou aplicar para mim e para você vai dar certo e pronto, acabou. Qualquer negócio, tá certo, precisa ser adaptado de acordo com o que você vende, de acordo com o seu produto ou o seu serviço. E outro detalhe muito importante é o seguinte: mídia social não resolve o seu problema. Para que você venda pelas mídias sociais, você precisa ter muito bem alinhado três pontos que eu considero vitais dentro da sustentabilidade do seu negócio. O primeiro ponto: você precisa ter um bom produto ou serviço. Não adianta você ter uma excelente estratégia no Facebook, no Instagram, de anúncios, de captação de leads, de marketing de conteúdo, se você não tem um bom produto ou um bom serviço. Então, isso é uma premissa básica. Então, para você vender através do marketing digital e das mídias sociais, você precisa ter um bom produto ou um bom serviço. Segundo ponto: não adianta ter um bom produto ou um bom serviço se você não tem uma entrega excepcional. O que é uma entrega excepcional? Pense o seguinte: você é um prestador de serviço, aqueles do Pra Quê Marido, ou seja, faz pequenos reparos em casas e apartamentos. E aí você combina um horário com a sua cliente de executar o serviço às 14 horas e você chega às 15, você chega às 14h30. Mas André, poxa, eu fiz um bom trabalho, eu entreguei um bom, o que o cliente, eu resolvi o problema do cliente. Isso não basta, tá certo? Por mais que você tenha um bom produto, um bom serviço, você precisa ter uma boa entrega, uma boa execução. Então, se você vende consultoria em marketing digital, se você é um consultor, um freelancer, um analista, faz serviços freela, não importa se você tem um bom produto, uma boa entrega, um bom serviço, porque o seu concorrente também tem. Então é importante você ter esse detalhe aí, que é a entrega do seu serviço, ou seja, a execução do seu serviço. Bom, eu falei de dois pontos. Agora tem um ponto que é ainda mais importante, que é o quê? O pós-venda ou o acompanhamento. Então, ó, você tem um bom produto, você tem um bom serviço. Só que você não tem um bom pós-venda ou um bom acompanhamento. Então isso é primordial. Por quê? Ah, André, eu não estou conseguindo vender nas mídias sociais e isso não funciona para mim. Mas peraí, vamos lá, vamos investigar então quais são os problemas. Então a gente começa esse processo de investigação, que é se você tem um bom produto ou serviço, se você tem uma boa entrega, uma execução de excelência. Tá certo? E por fim, se você tem também um pós-venda. O que que é o pós-venda? É dar todo o suporte após você ter vendido o seu produto ou seu serviço para o cliente. É dar o suporte com qualquer problema. Por exemplo, se você vende software, como que você dá o suporte após a implantação daquele serviço, daquele software? Tá certo? Então, são três itens, três detalhes que você precisa levar em consideração. E eu queria fazer uma pequena observação que é o seguinte: eu acabei de voltar dos Estados Unidos, onde eu fiz uma missão empresarial e um curso dentro da Disney para conhecer os bastidores, por que que a Disney encanta e por que todo mundo quer seguir a metodologia do jeito Disney, na execução do seu serviço. Quando você compra um ingresso, eu já tive na Disney por duas vezes. Quando você compra o seu ingresso para ir nos parques visitar, você já está começando a viver a sua experiência ali.
E aí, quando você viaja e vai utilizar os serviços que você comprou, você tem uma experiência fantástica, tá certo? E aí, todo esse trabalho de mídias sociais vem junto na entrega do pacote, digamos assim. Então, você empresário, você empreendedor, você consultor, precisa se atentar a isso. Não significa que hoje, ao criar uma fanpage, ao criar uma conta no Instagram, você já vai vender o seu produto muito, tá certo? Você precisa ter esses três itens muito bem alinhados. Tá certo? E se você gostou desse vídeo, comente aqui, tá certo? Se você estiver assistindo no Facebook, marque uma pessoa que precisa ouvir essa mensagem. E se você estiver no YouTube, deixe o seu joinha, comenta, curta e compartilhe também, tá certo? A gente se vê no próximo vídeo, ó. Tchau, tchau.